Identificando. ZYC761, canal 260. Rádio Sentinela FM, há mais de 30 anos, sendo a sua voz. Som estéreo. Falando de Três Pontas para mais de 250 cidades em todo o sul, sudoeste e centro-oeste mineiro. Você está na sintonia certa do sucesso. Conteúdo, informação e amizade. 24 horas no ar com você. Sentinela FM, a maior do sul de Minas. Mais que uma marca, uma história.